Bom dia, senhor Floriano. Bom dia, senhorita Moranguinho. O que está fazendo? Estou criando meios de fazer flores de diferentes tamanhos. Flores muito grandes e muito pequenas. Mesmo sem muito espaço à disposição, será possível ter muitas flores da estação. Esta é uma ideia inteligente. Bom dia, framboesa. Ah, oi, moranguinho. Com certeza está um lindo dia para apreciar as flores. Bem, não estou apenas apreciando. Eu vou criar um novo perfume com alguns pedaços de pétalas. Ah, cheiroso! É, cheiroso, mas vai fazer parte da minha nova linha de moda primavera, a melhor de todas. Então, quero que fique realmente muito especial. Bem, com todas essas flores à disposição, vai conseguir algo muito especial rapidinho. Tchau! Mas o cheiro está uma delícia. Bom dia, framboesa. Bom dia, princesa Tutti-Frutti. Gostaria de lhe pedir um favor. Ah, em que posso ajudá-la? Sabe, é sempre um prazer ajudar os Tutti-Frutti em alguma necessidade, grande ou pequena. Vocês precisam experimentar esse novo pudim de frutas que eu fiz. Parece delicioso. Cadê a framboesa? Eu não a vi o dia inteiro. Olha ela aí. Oi, framboesa. Trouxe seus retalhos? Chega de costurar, por favor. Eu só passei aqui pra dizer que não posso vir ao clube de colcha hoje. Mas o clube de colcha é seu favorito. Algum problema? Sim. Esse. Eu prometi à princesa que faria macacões especiais para todos os tutti-frutis para pisadura de geleia anual. Dezenas e dezenas ao todo. Eu achei que seria fácil por causa do tamanho dos tutti-frutis, mas acabei tendo que fazer algo tão pequeno que, na verdade, é muito difícil. Sabe, para ficarem perfeitos, eles precisam de pontinhos super, hiper, ultra minúsculos, pequenos demais para minha máquina de costura e são tão difíceis de ver. Oh, céus! Puxa, é uma coitadinha. Pena. Oh. Puxa vida. Oh, framboesa. Oh. Se ao menos os tutti-frutis fossem do mesmo tamanho que a gente, pelo menos eu poderia enxergar o que estou fazendo. Agora. Oh, não! Eu faria rapidinho se eles não fossem tão, tão, tão pequenos. Ei! Quer saber? Se os tutti-frutis fossem maiores, não só este trabalho seria mais fácil, como também tutti-frutis maiores poderiam pisar mais em geleia. O que houve? Eu não sei. Certo, certo, pessoal. Estão muito grandes, mas eu sei um jeito de fazê-los ficarem perfeitos. Fiquem paradinhos enquanto eu... Cheiroso. Eu tava cheirando mal por acaso? Não. Calminha. Oh,
experimente o macacão. Tcharam! Uau! Posso conferir em mim também? Ah, por favor! É claro! Aqui está. Aqui está o seu perfume que nos fez crescer. Obrigado. Quanto a isso, uma longa história. Nossa, meu spray deve ter feito isto. De alguma forma. Então, foi isso que aconteceu. Eu não sei por que o perfume faz as coisas crescerem, mas ele faz. Isso não faz sentido. Um perfume não faz as coisas crescerem. O senhor Floriano! O que tem ele? Ele estava trabalhando no spray para deixar as flores maiores, bem perto de onde você estava colhendo pétalas para o seu perfume. E estava ventando muito. Moranguinho! Não sei como meu spray especial escapou. Acho que a gente sabe como. De algum jeito, o seu spray de crescimento entrou no meu perfume. E quando eu borrifei os tutti-frutis... Você borrifou isso nos tutti-frutis? Bem, sim. Eu estava com dificuldade para fazer os macacões tão pequenos, então... Mas, Framboesa, você pensou em como deixar os tutti-frutis pequenos de novo? Bem, achei que poderiam gostar... de ser... grande. Oh. Senhor Floriano, o senhor tem outro spray para deixar as flores pequenas, certo? Na verdade, eu tenho isso. Para qualquer tamanho que for preciso. Então, talvez se a framboesa fizer mais um perfume e misturar com esse outro spray... Mas por que precisa misturar com o meu perfume? Meu spray não funciona desse jeito. É preciso mais tempo. Então, alguma coisa no perfume deve ter causado a mudança quando foi misturado com o spray do Sr. Floriano. Então é com vocês dois. Precisamos que vocês criem um perfume muito especial. Estou quase acabando aqui, Sr. Floriano. Vamos lá. Ah,
Esse é o mesmo borrifador de antes? Não. Aquele está... aqui. Ah, tutibrilhos. Eu não tô vendo nada. É pequeno demais para você ver, mas não para mim. Ah, então não foi só o spray de crescimento e meu perfume, mas os brilhos também. Ainda bem que o senhor é bem pequeno, ou jamais teríamos descoberto isso. Os tutibrilhos eu consigo, mas não sei a quantidade necessária para isso. Funcionou como um chapéu. Mas talvez seja melhor fazermos outro teste. Conseguimos! O senhor Floriano e eu achamos um jeito de encolher os tutti-frutis. Isso é incrível! Que ótima notícia! Sabíamos que iam conseguir. Parabéns, framboesa! Viva a framboesa! Graças ao senhor Floriano, faremos as coisas voltarem ao normal rapidinho. Precisamos de muitos brilhos. Framboesa. Bem, estamos tentando fazer mais, mas o senhor Floriano não está conseguindo combinar os tipos certos de brilhos. Vamos tentar de novo. Desta vez, o azul faz primeiro. Talvez seja melhor abaixar. Ter a fábrica funcionando. E se eles não trabalharem na fábrica? Ninguém vai fazer o suco de tutibrilhos. O que acontece com a cidade de Tutifruti quando o suco acaba? Ah, isso é absolutamente terrível. Achei que deixar os tutifrutis maiores iria ajudar. Não imaginei que estaria afetando toda a cidade de Tutifruti. Nesse momento, somos as únicas pequenas o bastante para operar as máquinas. Quer saber? Tem razão. Então me ensinem o que fazer. Eu ajudei a causar um problema. Agora eu vou ajudar a consertar. Eu vou ajudar também. Eu também. Eu também. Vamos lá, meninas. É isso aí. Framboesa, vamos precisar de mais do seu perfume. Mas a princesa precisa que eu ajude a operar as máquinas. E além disso, estou pequena demais para alcançar aquelas flores. Isso não é verdade. Mesmo sendo pequenas, podemos fazer grandes coisas. Principalmente se alguns dos tutti-frutis alcançarem as flores para vocês. Acabei de pensar numa coisa. Enquanto operamos a fábrica, quem vai cuidar das nossas lojas? Salada de frutas? Já vai, assim que eu descobri como se faz.
Como se faz um waffle? Eu não sei cozinhar! Olha quantos livros! O que vamos fazer? Onde eles devem ficar? Já sei! Vamos separar por cores! É verdade! Eu fico com o verde! Mas que boa ideia! Então, o que vamos fazer? O que os tutti-frutis costumavam fazer! Vamos lá! Aquela ali! Só espero que a gente faça do jeito que os tutti-frutis fazem. Eles fazem parecer tão fácil, mas não é. Vamos, gente! Desculpe por tentar mudar vocês só para tornar as coisas mais fáceis para mim. Eu acabei tornando tudo pior para toda a cidade Tutti-Frutti. E agora vamos fazer um bocado para fazer você e suas amigas voltar ao normal. Normal. Sabe, nunca desejei que os tutti-frutis fossem maiores, mas eu nunca tinha me dado conta de como é importante que cada um seja diferente do outro na cidade Tutti-Frutti. Nem eu. Nem eu. Pois é. Então, graças a você e a sua poção, podemos descobrir que grande contribuição os tutti-frutis fazem. Mesmo eles sendo tão pequenos. E como eles cuidam da fábrica muito melhor do que nós. Cada um tem a sua contribuição especial a dar, seja ela grande ou pequena. Os tutti-frutis têm a deles. Ai, e nós temos a nossa. Eu sei que tiveram um dia agitado, mas ainda precisamos pisar geleia amanhã. Ah, e eu lhe prometi macacões em tamanho tutti-frutti. Talvez eu consiga que o senhor Floriano me encolha de novo para eu poder costurar. Que tal a gente ajudá-la a fazer mais macacões?
aceita um bolinho de frutas antes do ensaio? Pelo visto, nós não vamos ter ensaio hoje. Ah, por que não? Não conseguimos entrar no estúdio. A ameixinha não atende a porta. Talvez ainda esteja dormindo. Não é assim! Puxa vida, isso não parece bom. Já tentamos isso. Acho que ela não está ouvindo por causa da música. Sim? Ah, oi, pessoal. Vocês estavam batendo? Ai, desculpe, é que eu estou ocupada. Em que posso ajudá-las? Você nos chamou aqui para um ensaio de dança de manhã cedo. Já é de manhã cedo, gente? Creio que sim. Você aceita um bolinho? Me desculpe. Podem entrar. É que eu quero que fique perfeito. Nossa! O que é tudo isso? Minha coreografia super hiper extra especial de estourar a boca do balão. Aquela que vai vencer a equipe de dança da Cidade Grande no concurso desse ano. Parece... complicado. Põe complicado nisso. Todo ano as dançarinas da Cidade Grande criam uma coreografia super complicada. Mas com essa coreografia nós vamos ganhar. Mas, ameixinha, o concurso de dança é daqui a uma semana. Tudo isso? É, não sei não. Aprender essa dança? Só em uma semana? Mas precisamos. Vou lembrar a vocês o que vamos enfrentar. Caso vocês tenham esquecido a humilhação, a vergonha, a decepção no concurso do ano passado. Ah, não foi tão ruim assim. Ué, lembro de ter me divertido muito. Se você acha divertido perder... Elas são ótimas! Esplêndidas! Estou ansiosa para saber o que farão esse ano. Você está do lado de quem? Ah, Meixinha, eu acho que o mais importante é que a gente se divirta e faça o nosso melhor. É disso que eu tô falando! Nosso melhor! Nosso perfeccioníssimo! Perfeccioníssimo não é uma palavra, mas você pode dizer nosso melhor. Tá, é isso que eu quero dizer, então. O nosso melhor. Nós vamos ganhar. Esse ano vamos dançar perfeito. Perfeitamente. Perfeitamente. Obrigada, amor. Que bom que todas concordam. Esse vai ser o nosso ano. O ano que a cidade do Tutti-Frutti levará o prêmio de dança. Mas não podemos dançar tão perfeitamente, ameixinha. Mas nós vamos. Prestem atenção. Música, por favor. Da dança que fizemos ano passado. Exatamente. Nós perdemos o ano passado. Ah, mas as roupas que eu criei ficaram lindas. E eu fiz uma pirueta tripla. Todos na plateia vibraram com a gente. Foi espetacular. Estão vendo aquilo ali no móvel? Não tem nada aqui nesse móvel. Além de poeira. Você sabe o que deveria ter aqui? Um espanador? Oh, não! Um troféu do concurso de dança. Ameixinha, entendo que isso é importante pra você. E somos suas amigas, então saiba que nós vamos fazer nosso melhor pra ganhar este prêmio. Oh, obrigada, moranguinho. Finalmente alguém que entende. Nós entendemos, Ameixinha, é que... E se ajudássemos a simplificar um pouco os passos? Sim, por exemplo, esse passo ficaria mais simples se fizéssemos só a primeira parte. Ou podemos dividir em partes para que cada uma possa fazer os passos em que é melhor. Tipo, eu sou boa em chutes e a laranjinha é ótima em giros. É uma grande ideia. Mas não é a minha visão. Nós temos que fazer essa dança, a minha dança, ou não teremos a menor chance. Bem, isso é importante para a ameixinha. Vamos dar uma chance a ela. Todas juntas agora. 5, 6, 7 e 8. Não, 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 não! Parou, parou! Esse pé vai aqui. E esse pé fica lá.
como está. E 5, 6, 7, 8. Ameixinha, podemos encerrar por hoje? É, já que anoiteceu. Tá legal. Como é nosso primeiro ensaio, vou pegar leve. Mas voltem amanhã, de manhã cedo. E quando dormirem à noite, eu espero que todas vocês sonhem com uma dança! Acham que a Ameixinha está indo longe demais? Se perguntasse isso aos meus pais, eles diriam sim. Eu sei. Mas significa muito pra Ameixinha. Além disso, é só uma semana. E depois vem a competição. Mais 6 dias assim, meus dedos do pé vão cair. Ensaiar, ensaiar. Nenhum minuto a perder. E 5, 6, 7, 8. Ou perder, mas como você executa a dança? Ah, aí vem elas! Bem-vindas à cidade Tutti Frutti. Estamos muito felizes por estar aqui e poder dançar neste maravilhoso concurso de dança. É! Como vamos conseguir vencê-las? Temos que treinar mais ainda. E para nos dar uma vantagem, eu criei alguns passinhos adicionais para a dança. Ah, não! Mais coisas para fazer? Mas ainda nem aprendemos a primeira dança. E eu criei um novo penteado para a gente usar durante a apresentação. Vamos parecer uma equipe. Por mim, por favor, pode tentar fazer. Tem certeza que vai funcionar? É claro, fui eu que inventei. Ah, Framboesa, eu tenho um exercício para ajudar na sua postura. Por favor, equilibre esse vaso na cabeça. E tudo o que você fizer, faça com ele até amanhã. Ai, eu não sei como vai ser. Eu vou ter que criar um novo figurino para combinar com esse vaso. Vai por mim, vai dar certo. Esse é o melhor livro sobre dança já escrito. Por favor, leia até amanhã, amor. Vou tentar. Laranjinha, eu agradeceria se você pudesse colher o máximo possível de bagas brilhantes. Suco de bagas brilhantes é super nutritivo e vai ajudar a dar resistência à nossa equipe. Então, por favor, colha zilhões. Mas... zilhões? E eu? Continue treinando. Mesmo enquanto cozinha. Por favor, não pare por nada. 2 por cima e 1 por baixo. Depois dá uma volta pro lado. Abaixa e mantém. E repete tudo. Ah, meu cabelo! Essa linda malha nova vai ficar espetacular. Carambolas! Como vou conseguir ler tudo isso essa noite? Tivemos uma safra muito farta. Apenas
todas as barras brilhantes do topo ficaram. E nem nossas escadas mais altas conseguem alcançar. E não tem escadas mais altas? Ah, eu tive uma ideia. Um pouquinho mais alto. Quase foi. Tá conseguindo! Hã? Isso é tão importante pra Meixinha. E ela disse zilhões, então vamos pegar zilhões. 5, 6, 7, 8. Aqui está! Salto! E pra vocês, pirueta! Amanhã, minhas bailarinas estarão tão boas que nada nos impedirá de vencer! Fechado! Volte outro dia! Ah, sou eu, a Meixinha! Temos mais um ensaio antes do concurso! Não posso! Não dá! É impossível! O quê? Mas... não posso sair do salão! Talvez nunca mais! Mas por quê? Lembra do seu novo penteado de equipe? Grande ideia, não foi? Não posso sair em público! As pessoas vão fugir gritando! Não está tão ruim! Tá bom, talvez esteja. Lamento, Meixinha, mas tenho certeza que vai ficar muito melhor sem mim. Mas... tem que haver um jeito. Será que eu posso fazer alguma coisa? Sim, me arranjar uma bolsa de papel gigante pra cobrir minha cabeça. Basta eu reformular um pouco a dança. Já vai. Certo, Meixinha, disposta e prontíssima pra apresentação. Que barulho é esse? Não! Desculpe, Meixinha, mas ele caiu da minha cabeça, eu pisei e fiquei presa. Ah, você podia ter se machucado. Ainda bem que não era de vida. Puxa, Framboesa, o que é isso que está usando no seu pé? É o novo sapato de dança. Parece mais um vaso. Ai, me desculpe, Meixinha, mas aposto que vai ficar melhor sem mim. Mas... ai, tudo bem, tudo bem. Fica calma. Ainda tenho mais 3 bailarinas. Eu li o livro todo, Meixinha. Levei a noite inteira, mas eu consegui. Mas agora meus olhos estão tão cansados que não consigo ver direito. Tudo bem. Quantos dedos estou mostrando? Tem certeza que é a sua mão? Eu achei que fosse o seu pé. Puxa! Eu pedi zilhões e consegui zilhões! Isso é ótimo, Laranjinha! Ah, Laranjinha? Laranjinha? Obrigada por fazer o suco de bacas brilhantes, mas você não vai dançar? Não! Ah! Por quê? O que houve? O que aconteceu? Derrubei suco em mim. Eu já lavei e lavei, mas só amanhã que essas manchas vão desaparecer. Mas o concurso de dança é hoje. Oi, Meixinha. Seus pés. O que houve com seus pés? Dançar enquanto cozinhava como você pediu? Ai, isso deu bolhas nos meus pés. Não posso dançar. Sinto muito, Meixinha. Pelo menos as outras meninas vão dançar. Não, elas também não vão. O quê? Eu perdi minha grande equipe. O que eu vou fazer? Que tal a sua pequena equipe? Pequena equipe? Os pequeninos tutti-frutis. Pequeninos e péssimos, isso sim. Eles foram da nossa equipe no ano passado, lembra? Acho que foi por isso também que nós perdemos. Mas, Meixinha, lembre-se que os tutti-frutis têm habilidades diferentes. Então você pode modificar um pouco a dança pra adaptar. Bom, vou tentar.
Não tenho mais nada a perder mesmo. E 5, 6, 7 e 8. Juntos! Fiquem juntos! No ritmo, no ritmo! Ai. Fiquem de pé! Não de cabeça pra baixo! Parem, parem, por favor! Estou fazendo tudo errado! Não! Minha coreografia não é assim! Já chegou a hora de concurso de dança, pessoal! Ah! O concurso! Já! E sejam bem-vindos ao concurso de dança anual da cidade Tutti Frutti, apresentando as dançarinas da cidade grande versus dançarinas da cidade Tutti Frutti. Nosso distinto corpo de jurados irá escolher os vencedores. Começando as dançarinas da cidade grande. Que dança maravilhosa das dançarinas da cidade grande. E agora, um pequeno intervalo antes dos dançarinos da cidade Tutti Frutti começarem. Não posso continuar. Jamais superaremos tamanha perfeição. Vai ser muito humilhante pra mim. Pra você? E o que vai ser pros Tutti Frutti? O quê? Os Tutti Frutti? E o que vai ser pra toda a cidade Tutti Frutti que se empenhou pra montar esse concurso de dança? Mas... E quanto às outras meninas que ensaiaram sua dança? Todos trabalharam muito duro por você. Mas vão parecer boba! Talvez sim, talvez não. Mas esse concurso tem a ver com toda a cidade Tutti Frutti. E com as dançarinas da cidade grande também. Não só com você, Ameixinha. Aquelas dançarinas vieram de muito longe pra dançar pra gente. E pra nos ver dançar também. Mas dançamos do nosso jeito. Os Tutti Frutti são diferentes. Por que não deixa eles dançarem do jeito que eles gostam? Não seria mais divertido pra eles? Tem razão. Eu não tenho tornado isso divertido pra ninguém. Dançarem nos Tutti Frutti? Que tipo de passos de dança gostariam de fazer? Podemos erguer uma torre! Pirueta! Muito bem, pessoal! São todas ótimas ideias! O que acha? Legal! Boa ideia! Então vamos dançar! Mas não façam do meu jeito! Vamos fazer do nosso jeito! Vamos nos divertir! E agora, nosso segundo grupo de dança de nossa própria cidade, Tutti Frutti, os dançarinos da cidade Tutti Frutti! Ótimo. Bom,
Bom, embora seja um concurso amistoso, nós temos que escolher um vencedor. E a decisão dos nossos jurados é que, por originalidade, trabalho em equipe e entusiasmo, os vencedores são... os dançarinos Tutti Frutti! Acho que o jeito delas não é o único jeito de dançar bem. Dança, moranguinho. As ideias de todos, as suas, das outras meninas e dos Tutti Frutti, tudo contribuiu para dançarmos melhor. Espere só o ano que vem. Vou criar uma dança ainda melhor, com as ideias de todo mundo. E a única regra é, tem que ser divertido. E 5, 6, 7 e 8! Não, Mostarda, isso não é pra você. Vem cá, Mostarda. Já pro chão. Então... é só você apertar a bombinha delicadamente, deixar o glacê até completar... assim. Legal! Muito legal! Ai, parece legal! Você... lindo! Ótima nisso! Só requer um pouco de prática. Alguém quer tentar? Limão? Oh, tenho certeza que vou estragar seu lindo bolo. Não se preocupe, seja qual for a aparência, o gosto será o mesmo. E até que não ficou tão ruim. Ah! Meninas, adivinhem só! Bom, ela não estragou o bolo. Ah, me perdoem por essa intromissão. É que eu estou muito animada porque eu tenho uma notícia muito especial. Parece ser algo muito especial. O que é? Nós, Tutti Frutti, resolvemos resgatar uma antiga tradição Tutti Frutti, a mini corrida Tutti Frutti. Ah, eu lembro de ter ouvido falar. Eu não. O quê? A mini corrida Tutti Frutti costumava acontecer todos os anos. Pilotos Tutti Frutti apostavam corrida numa pista pra ganhar um troféu de campeão. Ai, parece legal. Ah, e por que pararam de fazer isso? Ficamos muito ocupados com a colheita por alguns anos. As pessoas meio que esqueceram disso. É uma pena. Você parece estar com muita expectativa agora. Ah, sim. Era sempre tão divertido. Se tudo correr bem, este ano talvez possa se tornar um evento anual novamente. Ah, puxa, seria muito legal pra você. Por que fica jogando glacê em mim? Eu tenho cara de bolo? Agora tem. Os Tutti Frutti estão preparando a pista de corrida. Será que estariam dispostas a organizar todos os eventos sociais que ocorrem antes da corrida? Com certeza! Sim! Vai ser divertido! Com certeza! Ah, ah! Se eu me lembro corretamente, a corrida era muito formal, com várias tradições peculiares. É verdade! Há alguns costumes muito formais associados à corrida. Costumes que raramente usamos na vida cotidiana. São modos que... Ai, meninas, desculpem o atraso. Fiquei pesquisando decorações de bolo e esqueci da hora. A demonstração acabou? Amora, você interrompeu a princesa. Ah? Ai, desculpa ter interrompido. Eu não a vi. Está tudo bem, Amora. Então, como eu dizia, modos. Desculpe, Amora. Foi só uma brincadeira. Você me deu a oportunidade perfeita para uma piada. Sim, todas nós sabemos que é muito deselegante atrasar e interromper. O que eu ia dizer a vocês, meninas, é que é melhor se inteirarem das tradições e etiquetas da corrida enquanto estão preparando. Aqui, a lista dos eventos a serem organizados. Obrigada de novo. De nada, princesa. Eventos? Que eventos? Da mini corrida Tutti Frutti. Quer dizer, a antiga corrida de carros? Eu já li sobre isso. Ótimo, nos ajude a planejar os eventos. A cerimônia de apresentação, onde os pilotos mostram seus carros. E o mini baile. Eu aposto que todo mundo vai bem vestido. Decoração pro dia da corrida. Ai, eu tenho coisas ótimas na minha loja. Vamos fazer desta a melhor corrida que essa cidade já viu. Pela princesa. É, para ela realizar o sonho de tê-la todo ano. Brum, brum, brum.
sonho. Eu queria ajudar a princesa também. Isso ajudaria a compensar meus péssimos modos ao interrompê-la. Não se preocupe, Amora. Você está prestes a se tornar nossa especialista em bons modos. Eu? É claro! Aposto que você é a única aqui que teria um livro sobre etiqueta de corrida. Sabe? Bons modos, comportamento pra corrida. Na verdade, acho que eu tenho sim. Bem, levei um tempo pra achar, mas... O grande livro de etiqueta em mini corrida Tutti Frutti. Isso deve nos ensinar a agir em qualquer situação de mini corridas. Olha, aqui diz que no dia da mini corrida, todo mundo deve se curvar antes de falar com a princesa. Por quê? Ninguém costuma se curvar pra ela. É uma formalidade, algo como um conjunto de bons modos próprios pra ocasião. Mas bons modos não são algo que você faz pra que as pessoas se sintam à vontade? É! Se a princesa não se sente desconfortável quando não nos curvamos, por que se sentiria agora? Bem, isso também é uma tradição, que é uma maneira de mostrar respeito pelo modo como as coisas eram feitas. Ah, por exemplo, para a cerimônia de apresentação, é tradição usar uma flor cor-de-rosa. Por que rosa? Pode não combinar com a minha roupa do dia? Porque essa era a cor preferida da princesa Berta Tutti Frutti, que teve a ideia da corrida. É meio que uma forma de agradecer a ela. Ah, isso é uma coisa legal. Tá legal, então temos que lembrar de nos curvar, usar uma flor cor-de-rosa. O que acontece se fizermos algo errado? Tudo bem, Amora. Não se preocupe em ser perfeita. Nós faremos o nosso melhor. Agora, vamos lá. Temos muito a fazer. Mas continue pesquisando, Amora. E até mais tarde. Tchauzinho! Eu não ligo para o que a Moranguinho diz. Eu não quero cometer outra gafe com a princesa nunca mais. A corrida é a oportunidade perfeita para eu provar que posso ter modos perfeitos. O palco está uma beleza, meninas. Ah, graças à Laranjinha. Ela tem ótimos artigos decorativos na loja dela. Bom, como todas vocês ajudaram, quero que sejam as primeiras pessoas apresentadas aos pilotos quando eles chegarem. Tá legal. Eu também não entendi isso. Por que temos que ser apresentadas aos pilotos Tutti Frutti? É, todo mundo conhece todo mundo na cidade Tutti Frutti. Educação além da conta torna o evento mais especial. É só mais uma tradição. Oh, Moranguinho! Oi, bebê Tutti Frutti. O que é tradição? Bem, uma tradição é... algo que é sempre feito da forma como era no passado. Oh! Por quê? As tradições são um modo de relembrar o passado e de celebrá-lo. Oh! Bebê gosta de celebrar. Eu também. Por falar em tradições, tomara que eu consiga lembrar de todas nessa cerimônia. É, por isso que eu li o livro da corrida 3 vezes ontem à noite. Tá legal, se curvar, cumprimentar, flores, nariz empinado. Não, nada de nariz empinado. De onde eu tirei isso? Olha, aí vem eles! Por que cada carro tem 3 laços na frente? Ai, eu sei, eu sei! Porque da primeira corrida só participam 3 competidores. Então, eles são lembrados com os 3 laços. Guarda-chuva! Hora do guarda-chuva! Tá legal. Essa tradição realmente não faz o menor sentido. Por que temos que abrir o guarda-chuva só porque... alguém está dirigindo? Porque é tradição. Nossa, ajudou muito. Obrigada. Todos sejam bem-vindos a esta edição da mini corrida Tutti Frutti. Todos vocês se divertirão pra valer. Então, por favor, vamos dar as boas-vindas aos pilotos oficiais da mini corrida Tutti Frutti. Meninas, permitam que eu apresente nossos caros pilotos de corrida.
Essa não. Elas esqueceram como se faz a saudação. Olha, senhor, não esquece. Ah, sim! Lembrei agora. Obrigada, Amora. Ufa! Falta só um pouquinho. Ah, aposto que ela esqueceu. Não esquece de pegar o cetro, Moranguinho. Não esquece. E com este cetro cerimonial tradicional da corrida, eis que declaro que a corrida está iniciada! Que cerimônia maravilhosa! Como nos velhos tempos. Graças a você, Amora. Eu acho que você mostrou à princesa excelentes modos seguindo tão a fio as tradições do evento preferido dela. Obrigada. Estou sentindo que compensei a princesa pelos péssimos modos daquele dia. Pelo menos um pouco. E aposto que posso fazer melhor ainda. Acredito que fez todos esses vestidos pra gente tão rápido, Framboesa. Eles são lindos. E tão chiques. Puxa, obrigada. Quero dizer, é o meu trabalho. Cadê a Amora? O que será que ela tá usando? Várias anotações? Boa noite, senhor Abelhão. Puxa, o senhor está muito elegante. Ora, obrigado, Amora. Você também está muito, muito... Cumprimente com a mão. Ah, sim! Amora, o que está fazendo? Boa noite, senhorita Meixinha. Puxa, você está muito elegante. Foi o que disse o carteiro-chefe. Sou eu, a Meixinha. Eu só estou tentando ter excelentes modos para que tudo corra bem. Pela princesa. Você não acha que está exagerando um pouco na dose? Quando se trata de bons modos, não existe isso de exagerar na dose. Oi, senhor Floriano. Não esqueça de apertar a mão. É o baile da corrida, então nós temos que agir de acordo. Framboesa, é deselegante não esperar a sua vez. Mas a Joanita pediu pra eu passar à frente dela, porque ela ainda tá escolhendo. Não, não, não. Apenas bons modos neste baile. Laranjinha, o que está fazendo? Ah, eu só vim descansar um pouco. Os meus pés estão doendo de tanto dançar. Mas está se recostando. Não está tendo bons modos. Não estou? Ah, fica tranquila, tá tudo bem. Ninguém está me vendo. Mas alguém pode ver. E se calhar de ser a princesa? Pronto, perfeito. Ameixinha, o seu guardanapo está no colo? Ah, sim. Não coma de boca aberta. Eu não ia comer. Sem cotovelos na mesa. Está vendo eles na mesa? Não faça barulho para tomar o chá. Ah, mais alguma coisa? Sim, coluna ereta. Ei, cadê a Amora? Está ocupada, cuidando dos modos de todo mundo no baile. Como é que é? Ah, pois é. Ela tá pra lá e pra cá, corrigindo os modos de todo mundo sempre que alguém comete um erro. Ela me corrigiu antes de eu sequer cometer um erro. Ela precisa mesmo relaxar. Olá, Amora. Está curtindo o baile? Bem, não. Por que não? Oh, Moranguinho. Estou tão preocupada que alguém possa ofender a princesa com falta de modos. Eu acho que você devia tentar se divertir. Não se preocupe tanto assim com as coisas. Está bem. Assim que eu terminar o capítulo sobre garfo de salada, utensílio mal interpretado. Vai, vai, vai! Uhul! Ameixi, nada aconteceu ainda. Eu sei, mas eu estou tão animada que estou ansiosa pra torcer.
Meu bolo solado, Zamora! Você parece exausta! O que que aconteceu? Ai, dormi tarde. Eu fiquei estudando. Estudando o quê? As inúmeras vezes que é de bom tom dizer por favor e... Ai, obrigada! O que foi? Eu bocejei! Na corrida, eu bocejei! Ai, Moranguinho, será que alguém me viu? O livro diz que isso é uma terrível gafe. Eu realmente acho que não tem problema você... Ah! O que foi? O que foi? A framboesa está na frente de uma pessoa mais baixa que ela! Ela pode estar sendo rude bloqueando a visão! Maus modos, maus modos! Maus modos! Ah! Oh, oh! Obcecada por modos, vindo pra cá! Rápido, se escondam! Pra onde elas foram? Eu podia jurar que estavam aqui um minuto atrás. Olá, pessoal! Já está na hora certa da corrida começar! Antes de começar, eu só gostaria de avisar a todos vocês que nós, Tutti Frutti, não teríamos conseguido realizar este evento sem a ajuda da querida Moranguinho e suas amigas! Quero dizer que eu gostei muito de ter esta corrida de volta. Espero que tenham gostado também. Talvez ano que vem a gente possa repetir. E agora, sem mais delongas, acho que já está na hora de começar! Ah, não! Aquele piloto vai acabar interrompendo a princesa durante o discurso. A pior gafe que pode existir. E eu preciso impedir. Piloto, não interrompa quando a princesa estiver falando. É falta de modos! Ah! Ah, não! Mas, eu só ia dizer que não podemos começar a corrida porque este carro está com o pneu vazio. Puxa vida! Oh, céus! Acho que eu não prestei muita atenção. Obrigada por nos avisar, senhor. Eu nunca me senti tão envergonhada na minha vida. Ah, não. Por favor, não vá. Eu só estava tentando. Mas é falta de modos. Mas chamar a atenção dele na frente de todo mundo feriu os sentimentos dele. E agora ele não quer mais sair do café. E tá atrasando a corrida. A regra diz que a corrida só pode começar com todos os pilotos presentes. Mas eu só estava tentando garantir que tudo saísse bem. Ora, por que o piloto ficou triste? Afinal, foi ele quem cometeu a gafe. Na verdade, Amora, é uma gafe maior ainda corrigir os modos de alguém na frente de outras pessoas. Ah, não. Eu tenho feito isso com todas vocês, não é? Bem, não exatamente. Tipo assim, sim. Sim! Eu sinto muito. Vocês podem me perdoar? Mas é claro, Amora. Nós entendemos. Aprender a ter bons modos pode ser muito confuso. Ah, e é melhor eu me desculpar com o piloto também. Isso sim são bons modos. Com licença, senhor. É que... quero dizer... eu queria pedir desculpas por envergonhá-lo daquele jeito. Na frente de todo mundo. Eu fiquei nervosa e... estava muito ansiosa pra fazer tudo dar certo. Me desculpe. Obrigado. Eu entendo como é se sentir nervoso. Essa é a primeira corrida que eu participo. Fiquei muito nervoso também. Bem, você acha que tem alguma chance de você resolver voltar para a pista e terminar a corrida? Sim. Eu diria que a chance é muito grande.
corrida estava tão emocionante que eu esqueci. Estou tão feliz que vocês tenham entendido e perdoado as minhas gafes. O que posso dizer? Para isso é que servem os amigos. Ora, essa foi a maior diversão que eu tive em anos. Alguém tem que falar com a princesa que devemos fazer isso todo ano. Você ouviu isso? A princesa vai ficar super feliz. Ei, Amora linda, sabe para que mais servem os amigos? Para comemorar quando algo incrível acontece. Galumpalote galumpalou mais perto e mais perto e mais perto até que ele fez... Ugi, ugi, ugi! Oi, Laranjinha. Seu lanche já está pronto e embalado. Obrigada, Moranguinho. Ah... Eles estão lendo. O que eu acho que estão lendo? A história do Galumpalote. Devia ficar aqui para ouvir o final. Não, obrigada. O começo e o meio já bastam para mim. E como é que o Galumpalote fala? Wagi, wagi, wagi! Decidido fazer um festival especial de embelezamento noturno hoje. Não posso pensar numa maneira mais emocionante de passar a noite. Puxa vida, mal posso esperar pra ver como meu cabelo vai ficar. Eu tô até arrepiada. Framboesa, quando você terminar, seu cabelo vai ficar completamente diferente. Emoção? Arrepio? Eu vim aqui pra relaxar. Ah, eu tive uma semana agitada. Desligou aqui. O que houve? Ah, limão? Eu acho que alguém apagou as luzes. Bem, não acende. Bom, os secadores pararam também. Só posso concluir que estamos diante de uma falta de energia. Está escuro em toda parte. Aqui e... lá fora também. Deve ter acontecido algo na fábrica. É melhor eu ir até lá ver se posso ajudar. Deve ser um defeito na conexão do encanamento sobre a cidade do Defrut. Vamos ter que ir até lá para começar o conserto. Melhor deixar os bebês do Defrut aqui até a energia voltar. Não tenham medo, eu estou aqui, pronto para assumir o comando e resolver o problema. Agora, chegam-me. Vem com a gente, senhor Caralonga. O problema não está aí. Está na conexão do encanamento.
Ah, sim, eu ia sugerir checarmos lá também, não é? Ai, me desculpa. Desculpa. Ai, o que faremos agora? Não posso pentear o que não posso ver. Acho melhor irmos lá pra fora saber qual é o problema. Os tutti-frutti podem precisar de ajuda para a luz voltar. Ah, lá fora? Puxa vida. Talvez seja melhor esperarmos aqui. O que foi, Laranjinha? Algum problema com você? Acho que estou com um pouco de medo. Você? Mas você é sempre a última do grupo a ter medo de alguma coisa. Ah, é mesmo? Bom, sim. Lembra daquela vez que... você colheu a fruta do galho super alto? E você foi a única com coragem para balançar sobre o lago. E depois você foi a única que andou na corda bamba. Deixa pra lá. Mas você não tinha medo de nada. Bom, estou com medo agora e acho que é melhor ficarmos aqui dentro. Está dizendo que tem medo de escuro? Não tenho absolutamente nenhum medo do escuro. Não achei que tivesse. Eu tenho medo das coisas que podem ter lá fora, no escuro. Coisas? Que coisas? Tipo a lua e as estrelas? Coisas como... bom... gavampalotes! Certo, pessoal, chega. Isso é sério. Me desculpa, Laranjinha, mas você tem medo mesmo de galumpalotes? Aquela história singela que eu estava lendo pros bebês tutti-frutis outro dia. Nem eles têm medo disso. Mas eu tenho. Mas os galumpalotes não existem. É só uma história infantil. Mas... como sabem que os galumpalotes são só uma história? Por quê? Bom... Amora? Bom, deve ser só uma história imaginada, porque... eu peguei lá na seção de ficção. Sabe, aquela seção de faz de conta da minha loja. Mas as pessoas que criam histórias, às vezes, não se baseiam em coisas reais? Bem... sim, é verdade. E essa é uma história muito antiga. Não dá pra ligar pro autor e perguntar. Eu sabia! Viu? Talvez os galumpalotes não sejam reais. Mas como ter certeza? Como saber se não estão lá fora? Lá no... escuro. Por quê? Bem... fala sério, já fiquei no escuro várias vezes e nunca vi um deles. Mas assim, não daria pra ver. Tipo, se eles forem reais, deve ser difícil avistá-los no escuro por causa da escuridão. Sem contar que eles podem ser muito bons em se esconder. Por aí. Lá fora. No... escuro. Ah, fala sério. Isso é bobagem. Dois... força! Você acha que pode ser um... deles? Espera um pouco, gente. Como vamos ter certeza que é um galumpalote? É... achei que ele fizesse assim. Ugi, ugi, ugi! Bom, seja como for, que eles fiquem lá fora e nós aqui dentro. Espera! Viu? Parou! Galumpalote! Isso não existe! Puxa! Vamos lá! Ele te ouviu, Amora! E está dando uma resposta! Eu recomendaria trazer... o super removedor de porcas bate-bate. O que é isso? Parece ser... a passos! Estão vindo! Existe!
disse que era um galo-palote. Eles existem. É verdade. Está vindo nos pegar. Ah, não. Você tinha razão. Posso ajudar em alguma coisa? Um, dois, três. Emperrou. Não é? Bem, não resta mais nada a fazer senão desmontar toda a conexão do encanamento e remontar tudo depois. Sabe, senhor Caralonga, acho que os tutti-frutis vão conseguir abrir o encanamento sozinhos. Sem minha liderança? Mas então, o que eu vou fazer? Eu tenho outra tarefa que é muito importante. Não me diga. Ao seu dispor, senhorita Moranguinho, como posso ajudar? Precisamos de alguém para informar a todos em Tutti Frutti que os Tutti Frutti estão resolvendo o problema e que ficaremos sem energia por mais um tempo. E o senhor é a lagarta perfeita para dar essa notícia. Sou mesmo. Ei, já estou a caminho. Executar o plano de reparo de conexão 207/61. Achei o problema. Grande plano, pessoal. Meus parabéns. Acham que o galo-palote vai fazer agora? E se estiver com fome? De comida. Comida? Será que ele gosta de comida com sabor igual ao nosso? Eu nunca li em lugar algum que galo-palotes comam criaturas como nós. Mas também nunca li que não comeriam criaturas como nós. Parece que veio da loja da Laranjinha. A armadilha de galo-palote que eu instalei do lado de fora da minha loja. Eu devo ter pego um. Olha, mas o que foi que caiu em mim? E por que é tão difícil de retirar? Com licença, me desculpe. Espera, não tem. Nós pegamos, Laranjinha. Pegamos. Alguém, por favor. Está se aproximando. Só resta uma coisa a fazer. Correr? Não. Devemos defender o salão de beleza. Proibido entrar galo-palotes. Proibido entrar galo-palotes. Uma vez eu li um livro sobre armadilhas. Ué, se um livro pode fazer isso, também podemos. Por onde começamos, Amora? Balde de espuma sobre a porta. Todo mundo conhece essa. Bem, contanto que o galo-palote não conheça. Deixe isso comigo. Eu sou profissional. Primeiro, pegue um balde de água. Não! É o único jeito. Quando esse galo-palote entrar... Ups! Uma boa ideia! E agora? Temos que achar um jeito de fazer o galo-palote perder o equilíbrio. Óleo de hidratação de plantas Splash Splash. Escorreguei num pouco uma vez e deslizei até a casa da Moranguinho. Cuidado pra não pisarem. Certo. A última coisa que temos a fazer é achar um jeito de nos livrar do galo-palote quando ele chegar. Ahá! O que conseguiu? Dor de cabeça. Acho que eu tô pensando demais. Espera aí. Já sei! Alguém tem um elástico de cabelo? Eu tenho. Tá aqui. Eu tenho dois. Tenho um.
pode ficar naquela outra ponta. Segurem firme. Quase conseguindo. Certo. Que vem o galão palote. Ele está lá fora. Limão, está aí dentro. Ah, ele sabe meu nome. Galão Palote. Galão Palote. Não vieram ajudar. Elas geralmente vêm quando falta luz. Melhor eu ver como estão. Ai, ai, tinha um galão palote na caixa de limão. Muito obrigado. É bom saber que as luzes voltaram. Que história é essa de galão palote? No salão da limão, pobres meninas, eu tentei salvá-las, mas fui completamente galumpado. Mas galão palotes não existem. É verdade, isso não existem. Mas aquele certamente existia. Precisamos fazer alguma coisa. Vocês têm um plano? Não. É com um galão palote que estamos lidando. Agora sim. Sigam-me. Ugi, ugi, ugi. Sigam-me. Ugi, ugi, ugi. Ugi, ugi, ugi. O galão palote está voltando! E parece que está trazendo outros amigos! E muitos deles! Só resta uma coisa a fazer. Temos que enfrentá-lo. Mostrar a ele que não temos medo. Mesmo tendo... Esse é o espírito. Quando eu contar até três. Um, dois... No três ou depois que disser três? Eu tava pensando a mesma coisa. Eu também. Seria péssimo se vocês corressem no três e eu ficasse aqui esperando você acabar de dizer três. A gente pode sair no quatro. É um bom número. Pode ser. Tá bom. Quatro. Atacar! Esperem! O que está acontecendo? Limão, por que as luzes do salão continuam apagadas? Os tutti-frutis consertaram a conexão do cano faz tempo. A energia já voltou? Ah, carambolas! Eu esqueci desligado. Desculpe, meninas. Que confusão é essa? Tinha um galão palote. E nós pegamos ele numa armadilha. Mas ele voltou. Não, era a gente. Eu receio dizer que... Que história é essa de galão palote, pra começar? A Amora disse que ela leu um livro que não dizia que galão palotes não existiam. Bem, eu só disse isso porque todas vocês tinham certeza de que galão palotes existiam. Mas é apenas uma história. Ugi, ugi, ugi! Fui eu. Desde que eu ouvi essa história, comecei a imaginar como seria se existissem galão palotes. E a história fala que eles gostam de escuro e fiquei imaginando mil coisas e coloquei armadilhas por toda a minha loja e no salão da limão também. Desculpe, pessoal. A gente nunca sabe o que tem no escuro e como iríamos saber se os galão palotes estavam aqui fora mesmo porque está escuro. Olhe ao redor, Laranjinha.
Agora feche os olhos. Estão bem fechados? Agora abra de novo e olhe ao redor. Tem galumpalotes aqui? Não. Eu sempre gosto de lembrar que não há nada no escuro que não exista no claro. É verdade! E se você consegue imaginar os galumpalotes assustadores, então com certeza conseguiria imaginá-los sendo divertidos também. Tem razão! Nós somos maiores que os nossos medos, por menor que a gente possa se achar às vezes. É verdade! E Laranjinha foi que recuperou a sua coragem no final, mesmo quando nós sentimos medo. Foi mesmo? É sim! E foi você que disse quatro! Foi mesmo! E foi você que disparou a armadilha dos elásticos! Foi mesmo! Você sempre foi a mais corajosa de todas! É verdade! Tem razão, Moranguinho! Não há nada no escuro que não exista no claro! Nem mesmo galumpalotes! Ugi, ugi, ugi! Ugi, ugi, ugi! Agora todos vocês entrem para o meu festival especial de embelezamento noturno! Desculpe, apaguei a luz sem querer! Escura e pouco chuvosa. Tudo estava tranquilo na pequena cidade adormecida. Ninguém sabia ainda, mas coisas estranhas estavam prestes a acontecer. O seu disfarce. Eu sabia que era você o tempo inteiro. Eu, Patty Persimmon, brilhante detetive, solucionei mais um grande mistério. Oh, Bosley, isso não é impressionante? Impressionante. O caso do sumiço da amiga. Eu comecei a ler assim que o livro chegou e não consigo mais parar. Já passou um pouco da minha hora de dormir, sabe? Desculpa, Bosley, mas escuta só esse capítulo. A noite escura e pouco chuvosa foi seguida de um dia claro e sem uma gota de chuva sequer. Usando meu incrível cérebro, eu, Patty Persimmon, brilhante detetive, persegui o suspeito. Sim. Estão maravilhosas, maravilhosas. Desenvolvendo perfeitamente. Teremos uma gloriosa safra de bagas brilhantes. Minha nossa! Como pode ser? Não pode? Mas é assim. Oh, que estranho. Que mistério. Framboesa, Amora, Laranjinha, é hora de irmos! Está um dia perfeito para nadar e não queremos perder nenhum minuto. Ei, esperem! Cadê a Amora linda? Está em qualquer lugar, menos aqui. Pensando bem, ela anda bem sumida ultimamente. É. Eu tinha marcado um almoço com ela ontem, mas ela me ligou e adiou para a próxima semana.
com o horário do salão também. Ela ligou e cancelou. Oh. Amora linda? Amora linda? Ahá! Ai! Oi, moranguinho, framboesa. Entrem, entrem. Na hora certa para me ajudar com os livros novos. Com muito prazer. Ai, o que está havendo com a sua loja? Estou tentando abrir espaço para os livros de Patty Persimmon que eu encomendei. É claro que eles devem ficar na seção de mistério. Ou melhor, posso colocar alguns como mais vendidos, porque eu aposto que serão os mais vendidos. E onde estão seus outros livros? Não cabia. Tive que retirar todos. Só tenho os mistérios de Patty Persimmon agora. É tudo que eu leio. Amora linda, mistérios são legais, mas você ama todos os tipos de livros. Você gosta de aprender sobre todos os tipos de coisas. Mas os mistérios de Patty Persimmon são os melhores livros que eu já li na vida. E ela é uma detetive fantástica. Quem me dera ser esperta como ela. Você é esperta, Amora linda. E que memória boa pra detalhes. Bem, nisso você poderia melhorar. Cá pra nós. Hã? Ué, você se esqueceu de que marcamos pra nadar hoje? Lembra? Oh, não. Era hoje? Ai, desculpe, meninas. Eu prefiro deixar todos esses livros arrumados. Talvez outro dia, tá bem? Está bem. Tem a nossa caminhada amanhã. Estarei lá. Podem contar comigo. É que hoje estou muito ocupada. Certo. Vamos, framboesa. Moranguinho, framboesa, venham rápido, venham ver. Senhor Floriano! O que foi? Não pode dizer qual é o problema? Ah, se eu dissesse, vocês não acreditariam. Melhor verem com seus próprios olhos. Ah, ver o quê? Ver? Isso! Com o pé de bagas brilhantes. Contraiu um caso da rara, incomum e misteriosa. Xadrezos bolinhados. Xadrez o quê? Xadrezos bolinhados. É uma doença que faz a planta ficar xadrez e cheia de bolinhas. Oh, é grave. Não é bom? E do aspecto fashion, xadrez e bolinhas é péssimo. O que causa isso? É um mistério. Eu lembro de ter lido em algum lugar. É falta de uma certa vitamina, mas qual delas? Não consigo lembrar. Causa dor nas frutas? Não que eu me lembre, mas não tenho certeza. Ah, o senhor pode fazer alguma coisa? Talvez se eu misturar um punhado de adubo extra especial de vitaminas. Claro, é isso! Brilhante ideia! Até mais! Bem, acho melhor irmos pro lago se quisermos nadar ainda hoje. É, melhor. Vamos ver se temos tudo o que precisamos para a caminhada. Lanche? Aqui. Binóculo? Aqui. Guias? Não temos. A Amora ficou de trazer isso. Esqueceu de trazer? Ela esqueceu de trazer ela mesma. Ah, oh, Amora linda. Vamos até lá saber por que ela está demorando. Amora linda, você esqueceu da nossa caminhada hoje? Saí para investigar. O que será que significa? Amora, você está aí? Olá! Vocês aí? Amora? Detetive Amora. Como estou?
bem? Patty Persimmon. Obrigada! O que vão fazer? Esperem, não me digam. Eu vou adivinhar como a Patty faz. Ela realmente sabe como entrar na mente dos criminosos. Criminosos? Bem, meu incrível poder de dedução me diz que vocês vão... fazer uma caminhada. Como adivinhou? Eu não adivinhei. Eu me perguntei. Por que essas meninas estão com redes de borboleta e binóculos? Que coincidência! Também estávamos nos perguntando. Por que será que não temos mapas para nos guiar? Que mapas para guiar? Aqueles que você deveria levar. Ops! Acho que foram encaixotados para abrir espaço para todos os novos mistérios de Patty Persimmon. Bem, se quiser caminhar com a gente, é melhor se trocar. Ah, meninas, desculpem. Não quero atrasar vocês. Olha, eu preciso muito praticar meus dons de investigação. Temos bolinhos, seus favoritos, de amora. Tem? Não, obrigada. Eu não gosto de bolinhos. Hã? Até logo. Estou indo resolver outro mistério. Ah, não é a Patty Persimmon que não gosta de bolinhos? Não a Amora. Bem, eu gosto dos livros da Patty Persimmon também, mas o que aconteceu com a nossa amiga Amora? Ai, esse é o verdadeiro mistério. Na minha opinião, a Amora está se empolgando demais com esses mistérios de Patty Persimmon. Já sei. Vamos tentar achar uma nova espécie de planta super interessante para levar para ela. Algo que faça ela lembrar de seus outros interesses. Quer dizer, alguma coisa tipo... isso? O que é isso? Essa não! Se chama xadrezos bolinhados e está se espalhando! É, está mesmo. Meu adubo vitaminado extra especial não deu resultado. Então quer dizer que todas as plantas podem acabar desse jeito? Receio que sim. Eu não sei mais o que fazer. E se a gente retirar as plantas que estão próximas para não se contaminarem? Oh, sim, sim, sim. Isso pode dar certo. Obrigada, pessoal. O senhor Floriano disse que isso pode resolver o problema. Com certeza deu um trabalhão. E teria sido mais fácil se tivéssemos a ajuda de uma certa pessoa. Sim, eu concordo mesmo. Por que a gente não combina algo divertido pra amanhã? Nós merecemos por trabalhar tanto. Talvez um grande piquenique na campina. Parece bom. Mas nesse momento, preciso dormir. Dormir a noite toda. Vejo vocês amanhã. Até amanhã. Amora? Você aí! Estou prestes a desvendar o mistério do porquê essas flores resolveram se fechar desse jeito. Talvez estejam tristes. Talvez estejam envergonhadas. Ah, talvez porque esteja escuro e também é isso que as flores fazem à noite? Ahá! É porque está escuro e é isso que as flores fazem à noite. Mais um mistério resolvido. Você já resolveu esse mistério? Será que você teria tempo de resolver outro? É claro! Jura? O que é? Não, espera! Não fala! O mistério do misterioso mistério! O que pode ser? Por que um mistério iria querer ser tão misterioso? Que tipo de coisa moranguinho acharia misteriosa? Venha colher uma pista. Você aí! Por que as plantas estão desse jeito? Esse é o mistério. Algo está deixando as plantas xadrez e com bolinhas. Mas aposto que você achará a resposta em um de seus livros. Não. Eu vou resolver este caso no estilo Patty Persimmon. E ela sempre começa juntando pistas. E depois vem a parte divertida. Parte divertida? Isso! Entrar na mente do criminoso. Tentar imaginar como um criminoso pensa. Por que as plantas iriam querer ficar com bolinhas e xadrez? Podem estar entediadas. Ahá! Já sei o que tem de errado com essas plantas. Alguém...
anda pintando elas. Mas por que alguém faria isso? Exatamente! É isso que eu pretendo descobrir. Eu vou ficar aqui esperando o criminoso voltar à cena do crime. Eles sempre voltam, sabia? Aprendi isso com Patty Persimmon, a brilhante detetive. Vou ficar aqui a noite inteira se for preciso. Nenhum detalhe vai escapar do meu olho atento. E nem desse aqui. Puxa vida, isso é muito ruim. Mais plantas estão com a doença agora. Ei, talvez a Amora tenha desvendado o mistério. E cadê ela por falar nisso? Ela estava aqui em algum lugar. Amora? Ahá! Você aí! Então era você o tempo inteiro! E sua cúmplice do crime! Este caso está resolvido! Então, por que fizeram isso? Fizemos o quê? Pintar as plantas de xadrez e bolinhas. Nós não pintamos nada. Então o que estão fazendo aqui no meio da noite? Nós viemos ver você, pra saber se estava tudo bem. Inclusive, já está de manhã. Ahá! Eu sabia. Eu só queria ver se vocês sabiam que eu sabia. Entenderam? Agora, se me dão licença, tenho um mistério pra resolver. Em algum lugar aqui, há um mestre do crime. Um malfeitor sem noção alguma de moda. Não. O que vamos fazer em relação à Amora? A gente não consegue mais vê-la. E quando ela está aqui, não é realmente ela. Ela fica fingindo ser Patty Persimmon. É, eu acho que acabei de ter uma ideia. Bom, vou precisar da ajuda de todas. Olha só. Todas têm que me ajudar, ok? Temos um outro mistério, Amora Linda. Um que está nos deixando intrigadas. Bem, ainda estou trabalhando no mistério dos xadrez e bolinhas nas plantas. Mas eu acho que posso aceitar mais um. Em um mistério das múltiplas frutinhas, Patty Persimmon aceitou 10 casos ao mesmo tempo e resolveu todos eles. Ela é tão incrível. Então, você aí, qual é o novo mistério? Bem, é meio que um caso de uma pessoa sumida. Ahá! Por que uma pessoa iria querer sumir? Como Patty Persimmon diria, hora de colher uma pista ou mais. Essa pessoa sumida não tem sido vista ultimamente, né? Pode-se dizer que não. Ahá! Eu sabia! Agora, qual é a cor favorita dela? Cor favorita? Azul. E se fosse uma quarta-feira? É quarta-feira. Onde poderia achar essa pessoa numa quarta-feira? Claro, se não tivesse sumida. No café? No clube do livro? Não diga mais nada. Considere essa pessoa sumida encontrada. Devem estar se perguntando por que chamei vocês aqui hoje. Porque... estamos no encontro do clube do livro? Além disso. E aí, você descobriu quem desapareceu? Ahá! Quase! É porque eu quase descobri quem desapareceu. Só mais algumas perguntinhas e este caso será fechado como uma porta batida por um forte vento, meninas. Minha mente aguçada de detetive me diz que as respostas dessas perguntas estão aqui, nesta sala. Que... tipo de perguntas? Qual é a comida preferida dessa pessoa? Seria... bolinhos? Ahá! Principalmente bolinhos de amora. Ahá! E os passatempos? Ela adora ler livros. Ahá! É uma garota! Você disse ela! Já colhi as pistas e agora vou montar o quebra-cabeça. Ela gosta da cor azul e tem uma preferência suspeita por bolinhos de amora. Ela gosta de ler livros e devia estar aqui no clube do livro se não estivesse sumida. E a única pessoa assim é... Sim! Bom, quem é? Anda! O
suspense está demais. A única pessoa assim seria... eu. Isso mesmo! É você! Uhum. Você desvendou o mistério. Então, eu sou a pessoa sumida? Isso mesmo. Sim, acho que não tenho aparecido muito ultimamente, né? Estamos sentindo tanto a sua falta. Depressa, meninas! Para a plantação! Agora vejam, vejam, vejam! O xadrez, os bolinhados, contagiou tudo! Isso não é nada bom! É pior do que maldição! Agora preste muita atenção! O que houve? Os brilhos não grudam nas bagas brilhantes! Exato! E se os brilhos não grudam, as bagas brilhantes não podem ser colhidas. Mas se as bagas brilhantes não forem colhidas... Ah, não haverá energia para a cidade funcionar. Tem que haver alguma coisa que possamos fazer. Mas o que nós vamos fazer? Talvez a Amora possa ajudar. Eu? Você pode pesquisar nos seus livros. Eu tenho certeza que vai achar um jeito de conter as xadrezas bolinhados. Posso tentar. Esse livro, precisamos de um punhado disso. Sim, sim, é o que está dizendo. E este livro diz que precisamos de uma porçãozinha disso. E deixe-me ver as minhas anotações. Sim, está escrito aqui, página 324. Eu posso confirmar. E finalmente, uma pitadinha disso. Pronto, isso deve resolver. Espero que dê certo. Esperem um pouco. Estar de volta. Acho que eu não daria uma boa detetive mesmo. Você daria uma excelente detetive, mas você é muito melhor ainda como amiga. E isso não é mistério. Intenção de interromper esta reunião. Quer dizer, essa confusão?
Vá, senhor Caralonga. Pode entrar, estamos terminando de fazer nossos papéis de presente. E eu preciso bater mais o meu doce de maçã. Ai, se eu tivesse um secador. Quer provar um pouco, senhor Caralonga? Não, obrigado, Moranguinho. Não gosto de doce de maçã. Lamento dizer. Apenas um chá, por favor. Aqui está. Muito obrigado. Ah, perfeito. Notei que toda a cidade parece estar envolvida com algo especial hoje. Sabe do que se trata? Ele não sabe. É a primeira geada. Primeira geada? Eu nunca ouvi falar. Alguém poderia me explicar? Ai, carambolas, eu esqueci. O senhor não está aqui na cidade tempo bastante para saber o que é a primeira geada. Puxa, é a primeira geada dele. Ora, é o maior dia do ano. Na verdade, astronomicamente falando, é um dos menores dias, ou seja, um dos mais curtos, porque o sol nasce tarde e se põe cedo. Ah, por ser inverno, gente. Ai, como estava dizendo? Quando o inverno chega, temos uma grande colheita especial de bagas brilhantes. Todos entalham lanternas de bagas. E temos o baile das bagas brilhantes. Isso significa que é o primeiro sinal do inverno no ano. É tradição. E vocês dão presentes? Ah, não. Isso é só uma brincadeira que fazemos entre nós mesmas. Os tutti-frutis, os abelhões e todo mundo têm suas tradições de primeira geada. Trocar presentes é a nossa. Presentes secretos. Cada um sorteia o nome de outra pessoa e dá um presente pra essa pessoa secretamente. Sem que ela saiba quem foi que deu. Ano passado eu ganhei um edredom rosa e amarelo. E eu ganhei um cachecol enorme, cheinho de brilhos. Polainas pra dançar nos dias frios. Um lindo tabuleiro de xadrez com peças moldáveis em argila. E uma escada retrátil. Será que eu vou ganhar? Isso parece maravilhoso. Acho que o senhor Caralonga pode estar se sentindo excluído. Vamos convidá-lo para o nosso amigo secreto. Isso mesmo! Senhor Caralonga, gostaria de participar da nossa troca de presentes? Poxa vida, eu realmente não acho. Não precisa... Por favor, aceite, senhor Caralonga. Adoraríamos que participasse da nossa tradição. Está bem. Eu ficaria honrado. Legal, mas posso pedir um favor? Pode nos emprestar sua cartola? Minha... cartola? Muito bem. Cada um joga seu nome no chapéu. O senhor também, senhor Caralonga. Oh, isso é tão emocionante. Pra lá e pra cá, nossos nomes vão mexer. Quem tirará quem é um segredo que ninguém poderá saber. Oh, quem será que eu tirei? Agora é o senhor, senhor Caralonga. É! Ah, limão! Ela vai adorar isso. Mil e uma maneiras de manter seus livros organizados. Este vai ser o melhor presente de primeira geada de todos. Um capítulo inteiro sobre como empilhar livros verticalmente. 10 capítulos sobre como reorganizar os livros se eles caírem de uma prateleira. Ah. Ah. Não, não, não. Preciso dar isso pra Limão. Ai. É o presente dela. Ai. Ah. Ah. Ai. Não deixe ninguém te ver. Não deixe ninguém te ver. Então, ah. Eu tava pensando que talvez uma listra verde ficasse melhor. Você ouviu alguma coisa? Ah, não. Ah, achei ter ouvido alguma coisa. Ah. De primeira geada que eu já vi. Venha pra Limão.
posso esperar pra ver o presente secreto que vou ganhar. Embora não possa ser melhor do que esse que eu dei pra Limão. Ai, o que será isso? Uau, um livro! Um livro sobre... organizar livros. Capítulo 72. Livros grandes e pequenos juntos na mesma prateleira. Não é tão impossível quanto parece. O que eu vou fazer com isso? Mas é o maior presente de primeira geada que eu já ganhei. Já sei! Este é o presente perfeito pra minha amiga secreta. Ameixinha. Ela vai... Eu fiquei pensando e pensando no que dar para o meu amigo secreto, o Senhor Cara Longa. Algo que ele goste muito, muito mesmo. Obrigada, Rocambole. E tive uma ideia. Uma planta para a entrada do clube de críquete dele. E eu já sei a planta perfeita para isso. Oh, opa! Já ia esquecendo minha corda. Puxa! Esse é o mais gigantesco presente de primeira geada que eu já vi na vida! Eu sabia que era uma boa escolha pra ameixinha! Ah, legal! Um livro! Capítulo 137. Organizando suas enciclopédias. De A a Z, de como fazer e como não fazer. Não é exatamente o presente, mas tudo a ver comigo que eu já ganhei de primeira geada. Já sei! Minha amiga secreta Laranjinha gosta de organizar coisas. Eu acho que ela vai adorar. Não sei, sim. De fato, tem esfriado muito esses dias, senhorita Jonita. Sabe, eu tenho um chapéu sobrando para emprestar, bem quentinho. Olá! Ora! Olá! Você não é o presente de primeira geada mais incrivelmente gigante? Segura e sobe! Segura e sobe! Aí está! O Senhor Caralonga vai ficar arrepiado quando vir esse presente. E eu vou conseguir pra ele. Ai, custe o que custar. Tadã! A framboesa vai amar um presente desse tamanho. Ela vai poder usar como apoio de pé pra costurar. Ou pra esconder a geladeira. Consegui! Ai, o Senhor Caralonga vai adorar você, florzinha. Ah! Puxa, carambolas! Ai, hibiscos sempre fazem meu nariz coçar. Ótimo, podem passar. Ai, a Amora vai dar pulos de alegria por ganhar um livro tão legal. Ela ama livros. Ah, obrigada, pessoal. Quem será que está tocando? Olá! Tem alguém aí fora? Puxa! Esse é o presente de primeira geada mais incrível e enormemente esplendoresco que eu já vi em toda a minha vida! Justo o que eu sempre quis! Ah, olha isso! Isso! Referência cruzada por data de impressão! Quem pensaria nisso? Pouco. Esse é o livro que eu dei pra Limão. Será que ela não gostou? Como será que ele voltou pra mim? Eu vou checar essa história direitinho, sendo amigo secreto ou não sendo.
limão. Como tem sido essa primeira geada, hein? Tem sido uma primeira geada típica de primeira geada, eu acho. Bem gelada, pra falar a verdade. E os presentes? Ai, eu já dei o meu, já sim. Foi a primeira coisa que eu fiz hoje de manhã. Jura? Puxa! Bem, eu ainda não dei meu presente secreto. Então você não pode ser minha amiga secreta. Então pode me contar o que ganhou, porque não fui eu que dei. Certo? O quê? Eu disse... O quê? Eu disse que ganhei um presente muito grande, mas não combinava comigo. Era grande demais pra guardar aqui, então repassei pra Ameixinha, que tem mais espaço no estúdio. Ameixinha! Ahá! Ah, aonde você vai? Ainda não sequei o seu cabelo. Muito bom. E um, dois, três. Um, dois, três. Gira, dois, três. Gira, dois, três. Então, dois, três. Dois, três. Já ganhou seu presente secreto? Dois, três. Bom, dois, três. Na verdade, dois, três. Ele não está mais comigo, dois, três. Um, dois, três. O um, quê? Dois, três. Eu achei que o meu presente teria mais utilidade com ela. Dois, três. Só que ela vive organizando as coisas. Dois, três. Ah, não. Eu revelei. Ah, agora você sabe quem é a minha amiga secreta. A Laranjinha? Organizada? É. Mão esquenta. Eu não vou contar pra ninguém. Aonde você vai? Ainda temos o Foxtrot pra treinar. Foi emocionante, eu tô te falando. Eu fiz um zigue-zague pelo café, me agachei nos arbustos, espiei por entre as folhas, me escondi na ponte, dei cambalhotas e cheguei lá. Ninguém conseguiu me ver. Aí coloquei meu presente cuidadosamente, bati na porta e corri. E qual foi o seu presente? Bom, foi uma coisa que eu achei que serviria pra minha amiga secreta apoiar os pés enquanto costura. Opa! Ah, acho que entreguei quem era minha amiga secreta. Eu não faço ideia, mas eu tenho que ir. Até logo. Espera um pouco. Então a framboesa ganhou o livro da Laranjinha, que ganhou da Ameixinha, que ganhou da Limão, que ganhou o livro de mim. A framboesa deu o livro pra mim ou foi a Moranguinho? E quanto ao senhor Caralonga? Ai, eu acabei esquecendo do senhor Caralonga. Isso tá muito complicado. Não acredito que ninguém gostou do meu livro. Mas eu gostei. Moranguinho? Oh... Atinha! Não olhe, não olhe! Ai, me desculpe, Moranguinho. Acho que eu estraguei o seu segredo. Não esquenta. Você não é meu amigo secreto. É o senhor Caralonga. Mas, Moranguinho, hibiscos faz o seu nariz coçar. Sim, eu sei. Mas não é um presente pra mim. O senhor Caralonga sempre desejou isso pra entrada do clube. E eu sabia que era o presente perfeito pra ele. Ah, isso foi muito gentil da sua parte. O que foi, Amora? Parece meio triste. Você, por acaso não recebeu um presente grande, que era um livro grande que você não gostou? Nadinha. Como é que é? Ninguém gostou do meu presente de primeira geada. Sabe, eu comprei um livro sobre organizar livros que eu achei maravilhoso. Então dei pra Limão depois de embrulhar com papel amarelo e laço amarelo. E aí a framboesa me deu de volta com papel de presente azul e um laço azul. A menos que tenha sido o senhor Caralonga, mas acho que não foi. Então, ninguém gostou do meu presente. Sinto muito, Amora. Um livro é um presente maravilhoso. Foi isso que eu pensei. Mas, talvez sendo pra Limão, deveria ser um livro sobre alguma coisa que ela gosta, como tinturas de cabelo ou tratamentos pra pele. Você sabe como ela gosta dessas coisas. Oh! Oh! É verdade, Moranguinho! Eu estava pensando em que tipo de presente eu iria gostar, não a Limão. Não foi muito gentil da minha parte. Sabe, eu conheço um livro que a Limão iria gostar. Melhor eu embrulhar e entregar pra ela agora mesmo. Bem, que bom que está resolvido. Sim! Melhor eu levar isso pro senhor Caralonga. Agora mesmo. Oi, Amora. Voltou pra eu terminar o seu cabelo? Não, Limão. Ai, eu sei que isso deveria ser secreto, mas preciso dar este presente pra você pessoalmente e explicar o porquê. Mas qual o motivo? É de primeira geada. Mas...
Eu já recebi meu presente secreto. Eu sei, eu dei pra você. Mas não era um presente secreto que você gostaria. Era algo que eu gostaria. Então, este é um presente secreto que eu acho que você gostaria. Ah, Mora! O grande livro da trança embutida é exatamente o que eu sempre quis. É o presente de primeira geada perfeito pra mim. O quê? Acabei de perceber que não dei o presente perfeito pra ameixinha. Eu dei o que você tinha me dado. Eu sei. Desculpe, Amora. Espera, tenho a coisa certa pra ameixinha. De primeira geada de todos! Oh, fico muito feliz em ouvir isso. Fiquei preocupada de que não fosse gostar disso tanto quanto do livro sobre organizar livros. Esse presente é ainda melhor, porque ele mostra que você realmente pensou no que eu gosto. Algo que só uma amiga saberia. Ai, eu ai, é uma graça, Framboesa. Oh, e olha como você pula alto, Laranjinha. E esses sapatos realmente fazem você dançar ainda melhor, ameixinha. Eu sei que essa foi uma primeira geada estranha. E eu queria pedir desculpas por não pensar na minha amiga Limão quando dei o presente a ela. E eu quero pedir desculpa à ameixinha. Eu quero pedir desculpa à Laranjinha. E eu quero pedir desculpa à Framboesa. Ah, e eu quero pedir desculpas à Amora. Você me perdoa? Sim! Com certeza, eu sempre vou pensar na pessoa que vou presentear daqui pra frente e não em mim mesma. Eu também! Isso sim é o que eu chamo de grande primeira geada. Ah, mas ei, Moranguinho, você ainda não mostrou o seu presente secreto. É! Um batedor de maçã super incrível, justo o que eu sempre quis. O senhor Caralonga deve ter comprado pra você. E ele nem sequer gosta de doce de maçã. Não é lindo? Que presente legal! Tão atencioso! Ele deu um presente que sabia que você precisava e gostava. Parece que aprendemos uma lição com o senhor Caralonga. É, com certeza! Feliz primeira geada, Moranguinho. Muito obrigada pelo meu batedor de maçã, senhor Caralonga. Não há de... Mas achei que fosse um presente secreto. Alguns presentes são tão atenciosos que não podem ser mantidos em segredo. E o que o senhor ganhou, senhor Caralonga? Devo admitir que não recebi presente algum até agora. Eu fiz algo errado. Talvez eu tenha esquecido de preencher algum formulário. Talvez o senhor deva checar a sua cartola e ver se seu nome não foi esquecido lá por acidente. Minha cartola? Oh, minha nossa! Oh! Uhul. Este é o melhor presente que eu poderia ganhar. E o seu sorriso é o melhor presente que eu poderia ganhar. Feliz primeira geada a todos!